smoking bomb. Flash bomb. Smoking bomb. Cara, eu tô me perdendo todo no scope dessa arma, velho. Ah, olha isso! Double kill! Porra, recarrega de um por um, velho. Se a VIP fizer isso, não vale a pena, não. Caralho. Bomb on site B. Ponto muito feliz depois de 4 anos consegui pegar a marreta bionica. Olha a arma que tá rodando, cara. Pão vai ser muita sacanagem se a K98 VIP for vai, desse jeito recarregando uma por uma. É, vai ser mesmo. Se possível, abre depois da rank, eu tô na hora de almoço. Quando vir o clipe, eu vou contra. Mano, o cara tá de Evo, velho. Tem um fora. Uns delinquentes, velho. Então você lembra do Marquinho Gameplays? Eu ouvi fala que ele bate no cartão por causa dos vídeos que você vê. KKKK. Mandar eu jogo aqui, mano. Tem Roblox pra PC? Oh yeah! Que isso, valeu pelos 10 aí. Como é que eu já li? Pra coquinha, ah, o filho é o chat, velho. Costa aí, quase. Era só eu que imaginava o pause em passeio. O V8 seria massa com o Divinho todo dia, kkkkk. Planted at B site. Fire in the hole. Smoking grenade. Woo! Pão, pensa comigo se a nova K98 VIP vir com aumento de presença ou ela vai matar com um tiro? Ah, mas ela não mata com um tiro, pô. Até agora só deu um tiro. Procurando o ZP mais barato aqui, a Z8, Portal dos Créditos. Lá você encontra qualquer pacote de ZP com o melhor valor. Lembrando que quanto maior for o valor de sua compra, mais desconto você irá receber com o meu cupom. Acesse a descrição. Ok, let's do this. Smoking bomb. Olha a fumaça! Foco no buraco! Flash! Cuidado com seus olhos! Double kill! Meu, foda, velho.
Ai, o cara vai trollar porque tá no meu time agora. Pariu, eu mereço uma criança dessa mesmo. 30 salas seguidas e o cara fica me chamando de preto. Aí cai no meu time e não quer jogar. Ué. Que isso, Lucas? Valeu pelos 2 meses aí, mano. Tamo junto. Foco no buraco! Olha ele jogando. Ai, ai. Parabéns, hein? Parabéns. Tirando o Etchon, adicionou meu pano, eu tô regulado e vejo dobrando um ovo pra vir fora do meu lado. Achei um cara aqui, velho. Quando a mina ficou online e não responde, significa o quê? Mano, você tá tentando ser o centro das atenções, velho? A mina tem vida também, calma lá. Apesar que, tipo, se ela tiver online mesmo assim, às vezes ela tá respondendo outra pessoa, pô. Não existe só você na vida dela. Visão? A não ser que você seja muito chata aí, ela tá te ignorando mesmo. Viu a VIP nova, feiona? Cara, eu ainda não vi o design dela, cara. Imbecil desse que se diz hater tá dando view. Ei, tá aqui. Me bangando, os caralho. Tá aí, igual um pateta. Aí, moleque mongola aí. Granada. A única rank que ele tem a capacidade de ganhar, ele não quer. Já perdeu 4, 5 seguidas pra mim e tá aí agora trolando. Bobão. Vai melhor que Sheitek? Na minha opinião, não é não, mano. Sheitek vara 100%, a carne não vara não. Foco no buraco! Cuidado com seus olhos! Caralho, velho. O cara pinou mais que eu ainda. Morrer pra esse macaco. Ai, ai. Carência mil grau. Platina, onde isso? Ah, esse idiota me bangando, cara. Tenho muita atenção, velho, na moral. Cara, que é muita atenção, velho. Cara, eu jogo com um membro sub no do canal, velho. Sub da Twitch ou membro do YouTube. Agora eu morri. Caralho, não morri. Cheirando.